Em 2016, o mundo tornou-se no local mais sombrio e mais instável devido à retórica populista, à demonização do outro e ao agravamento de conflitos como a Síria ou o Iraque. São estas as principais conclusões retiradas do relatório anual da Amnistia Internacional. Para o secretário-geral da organização, o retrocesso no campo dos direitos humanos não se restringe a apenas uma região do globo. Foi um ano em que uma retórica venenosa de nós contra eles surgiu em todo o mundo. Desde a retórica xenófoba e sexista da campanha eleitoral do presidente Trump, ao ataque dos líderes europeus aos direitos dos refugiados, à repressão do presidente Erdogan na Turquia após a tentativa de golpe de Estado ou a chamada guerra às drogas nas Filipinas. O ativista evidenciou que um dos mais preocupantes desenvolvimentos de 2016 foi o resultado de um novo acordo oferecido pelos governos ao povo, que promete segurança e desenvolvimento económico em troca de ceder os direitos de participação e liberdades cívicas. O documento aponta ainda o dedo aos países de língua portuguesa. Quanto a Portugal, a Amnistia critica a restrição de direitos das pessoas com deficiência decorrente da crise. Em relação ao Brasil, a organização teme que a emenda constitucional, que limitou as despesas governamentais nos próximos 20 anos, possa afetar negativamente os investimentos em educação e saúde, potenciando o aumento das desigualdades no país.